Atenção, atleta Leandro Soares. Atleta Leandro Soares, da equipe Flávio Baiano. Por gentileza, comparecer ao box. Atleta Leandro Soares, da equipe Flávio Baiano. Categoria 59 quilos, Muay Thai. João Victor Samutin versus Pedro Pararedo, Iron Fight. Comparecer à área de aquecimento. João Victor Samutin. Comparecer à área de aquecimento. Décima segunda luta. Muay Thai profissional. Próxima luta, Muay Thai. Luta número 9, o Wellington de Paiva, Demolidores vs Rogério Prata, W.O. Décima luta, Júlio César, CT Eduardo Silva vs Vitor Afonso. Próxima luta. Décima primeira luta, João Vitor Saúde, Agostinho vs Pedro Paradelo, Iron Fight. Décima segunda luta, disputa de título, Federação de Muay Thai Tradicional, Edson Baiano vs Coacal, luta profissional, disputa de título.
Pérez. Jorge Gabriel Samutin versus Joseph Kevin. TF. 14ª luta. Thiago Dias Heleno versus Odair Messias. Todos na área de aquecimento com urgência.